uma foto aérea que foi tirada. Essa parte que eu tô falando pra vocês, eu estava aqui, tá? Mostrando de frente com a casa. E aqui os fundos tem a parte da piscina e aqui pra baixo é a represa. Então, ó, eu vou descer aqui com vocês depois pra mostrar que o tobogã, ele tá pra cá, descendo lá na represa. Tá aqui toda a parte da construção, a área de pasto que eu falei pra vocês, e a água tá aqui, ó, essa é a represa. Então você tem uma vista espetacular daqui de cima. Olá pessoal, amigo e seguidor do canal Fabiano Imóveis, estamos aqui em uma propriedade, é um sítio de 24 mil metros, é um alqueire de terra. Nosso alqueire paulista aqui, gente, é 24.200 metros, para quem não sabe. Se você mora aí nas regiões e em outras regiões vizinhas, talvez o alqueire seja diferente, tá? Estamos aqui, ó, a 85 quilômetros da capital de São Paulo. Estamos aqui na cidade de Salesópolis, nascente do Tietê. Eu tô nessa propriedade aqui, ó, de frente com a casa sede. A casa sede, gente, tem 3 quartos, uma suíte, lareira na sala, lareira no quarto, sala, cozinha, banheiro. É uma casa muito boa, é uma propriedade excelente. Nós temos aí área de pasto, nós temos campo de futebol, área de estacionamento, tem tobogã para descer direto na água. Ela é fundo para represa. Se você quer conhecer essa propriedade por completo, fica no vídeo, porque essa parte que eu estou filmando aqui agora não é a mais bonita, gente. A mais bonita está ali atrás, com a vista para a represa, a piscina, a vista de lá é impressionante. Então, se você quer ver até o final do vídeo, já deixa o seu like para fortalecer, compartilha esse vídeo para um amigo, se inscreva no canal se você não é inscrito e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade, tá bom? Eu me chamo William, sou corretor de imóveis, diretamente da Imobiliária Fabiano. Essa propriedade aqui, eu estou de frente com a casa sede, essa área de estacionamento é uma área plana, 100% plana, é um local bem alto. Nós temos aqui para baixo também galinheiro, tem casa de caseiro aqui para baixo também, área de estacionamento para ele, tudo separadinho, pomar formado, tem mexerica, laranja, pitanga, acerola, tem de tudo aqui. Então, ó, nós temos essa parte aqui que é a área do campinho, pode ser usada também como área de estacionamento. Olha que beleza, na frente tem várias palmeiras imperiais fazendo uma decoração muito bonita. Tem pé de manga, tem alguns pinheiros ali na lateral fazendo decoração também. A entrada, ela tá logo aqui, ó, na fachada da casa. Lembrando que são 24 mil metros, tá? Escriturado. Fundo para represa. E essa casa é uma casa muito bonita, toda varandada. Ela tá é coberta com telhado romano. Tem uma jardinagem muito legal. Ó, tem criação de cavalo. Essa parte aqui, ó, pra você se reunir em família, fazer uma fogueira, assar um milho, assar uma batata doce. É o local ideal. Olha o tamanho dessa cica revoluta. Tá muito bonita. E aqui, na varanda, você pode ver que tem algumas esculturas de leão, bem grandes, bonitas. Aquela outra ali é maior ainda. E aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. Essa parte aqui, no mapa, tá? Essa é uma foto aérea que foi tirada. Essa parte que eu tô falando pra vocês. Eu estava aqui, tá? Mostrando de frente com a casa. E aqui os fundos tem a parte da piscina. E aqui pra baixo é a represa. Então, ó, eu vou descer aqui com vocês depois pra mostrar que o tobogã, ele tá pra cá, descendo lá na represa. E tem outra imagem aqui também, ó. Ela foi tirada de um ângulo maior, tá? Tá aqui toda a parte da construção, a área de pasto que eu falei pra vocês, e a água tá aqui, ó, essa é a represa. Então você tem uma vista espetacular daqui de cima. Vamos conhecer a casa? Sem mais delongas, sem enrolação, eu vim aqui pra mostrar pra vocês essa propriedade, tá bom? Tem todos esses móveis rústicos, bonitos, de madeira aqui, combinando com a propriedade. E essa é a vista de onde eu estava, tá bom? A parte do campinho, os vizinhos de lá, ó, são todas montanhas, sítios maiores, fazendas. Então é um local tranquilo, bonito e aconchegante. Olha o cavalo que bonito. Vamos conhecer a casa sede aqui. Na entrada da sala já tem essa porta-balcão, tá? Todos os quartos têm saída para a varanda com porta-balcão. Essa é a sala, ela tem
três ambientes, com aquela saída linda, maravilhosa, de frente para a represa, tá? Ela fundo para a represa, portas de vidro, e aqui é a sala. A sala tem lareira, o forro é de madeira, aquele forro de madeira invertido, muito bonito, bem caprichado. Então, ó, essa é a sala, tá? Ela tem três ambientes. Aqui é a sala de jantar, ali é a sala de estar, e aqui você pode até fazer uma sala de jogos. Olha desse ângulo. Do meu lado esquerdo aqui, nós temos a cozinha e lavanderia, tá bom? A lavanderia, ela já tem uma porta de saída pra cá. Então você pode sair pra cá. E a cozinha é essa aqui. Ela tem revestimento até metade. Portas, janelas de madeira. Porta de vidro de saída pra área de lazer. E aqui estão os quartos, tá? São três quartos. Um sendo suíte. E todos os quartos, olha, tem as camas de madeira. Olha a grossura dessa madeira, gente. É um material de primeira, tá? Todas com forro de madeira também. E aqui a porta-balcão de saída para a varanda. Lembra que eu falei para vocês que todas têm saída para a varanda? E esse é o banheiro social. É um banheiro social com box, blindex, prontinho, bem espaçoso. Olha aí. Eu tô procurando mostrar pra vocês todo o conteúdo sem perder nada. Então aqui você tá conhecendo através do tour virtual. Se você se interessou por esse imóvel já logo de cara, tem o nosso contato aí embaixo, William Fabiano. Pode ligar pra gente, agendar sua visita. Agora eu entrei aqui no quarto da suíte. É um quarto maior. Olha como é bonito. Esse quarto, ele tem a própria lareira. Sendo esse quarto aqui já tendo lareira, porque, como a gente sabe, uma área maior, mais alta, ela costuma ser um pouquinho mais fria devido ao vento. Bate mais vento aqui, então costuma ser mais frio. E essa aqui é a suíte do quarto. Olha como é bonita. E agora eu vou mostrar para vocês a parte mais bonita desse sítio. Olha, gente, olha essa beleza. Todas as janelas de madeira, a porta de vidro, as colunas de madeira, todas. E nós temos essa vista aqui. E aqui é o seguinte, eu vou ficar em silêncio porque a própria beleza fala por si.
E aqui estamos na área da churrasqueira. Fogão, forno de assar pão e pizza e fogão de lenha. Pena que pra vocês não sai o cheirinho, mas eu tô sentindo o cheirinho do fogão de lenha, foi usado recente. Eu adoro fogão de lenha. A churrasqueira também, de certo foi usado esse final de semana. Tudo em funcionamento, gente. O forno de assar pão e pizza. Vamos ver por dentro como é que tá. Olha aí. Tudo funcionando. Você vê final de semana pra curtir com a sua família em um lugar lindo desse. Se esse é o sítio que você estava procurando há tanto tempo, um sítio fundo para represa, tranquilidade, calmaria, um alqueire de terra, escriturado, bem localizado, estamos em Salesópolis. Então, mais ou menos aí uns 3 km da rodovia, é mais ou menos isso, tá? Se você tem interesse em visitar esse sítio, trazer sua família para conhecer, tem interesse em comprar esse sítio, liga pra gente, tem o nosso contato aí embaixo, o William Fabiano. Entre em contato com a nossa equipe, marca sua visita e venha conhecer. Se você não conhece, também temos as nossas redes sociais, Facebook, Instagram. Estamos aí trazendo para você conteúdo novo, talvez seja aquilo que você está procurando. Entre em contato, não perca tempo e marca sua visita. Então, eu já mostrei para vocês a área de lazer, mostrei o fundo para a represa, o acesso. Tá faltando ainda o tobogã e também um pouquinho de conteúdo da plantação, da horta e tudo mais. Então, o tobogã tá ali para baixo, vou mostrar para vocês, vou descer pela lateral conforme eu mostrei no quadro. Eu tô indo para lá agora e vou mostrar também antes, vou fazer uma pausa aqui para te mostrar a área de lazer, né? E aqui eu fiz uma pausa rapidinho para mostrar para vocês, ó. A parte do pomar, ela tá carregada mesmo, ó. Você que gosta de jabuticaba, tá carregado aqui esse pé. E também tem essa parte aqui da horta. Tem pimenta de moça. Erva cidreira. Pepino. Amora silvestre. Amorinha silvestre essa aqui. Hortelã. Tem hortelã. Tomatinho. Azedinha. Azedinha? É essa aqui? É. Essa é azedinha. Cebolinha. Pimentão, acabado de plantar. Pimentão que plantou ali, novo. Morango. Nossa, semente de abóbora aqui, ó, nessa parte. Ó, o giló. Essa é a folha de giló, pra quem não conhece. Catalônia. E a alface mimosa. Alface mimosa. Aquele lá, o brócolis ninja, esse aqui? Brócolis ninja. E essa parte de cima aqui é chuchu, né? Dá pra colocar uma parreira de uva aqui também, né? Tá bom, obrigado, viu? Obrigado mesmo. E aqui, como eu falei pra vocês, na fachada aqui tem as palmeiras imperiais. Tá muito bonita essas palmeiras. A área toda gramada, plana. Pode estacionar os carros ali. E aqui tá o aviário. Eles têm um espaço legal aqui, ó. Esse aqui é periquito. E aquele outro ali, eu esqueci o nome. Então, como eu falei pra vocês, faltava aqui a parte. Essa aqui é pra onde eu desço pra represa, tá? Eu vou descer com vocês ali daqui a pouco. Só vou mostrar aqui rapidinho a parte da do caseiro e depois eu desço no tobo. Então aqui, ó, essa descida é direto pro tobo água e pra chegar no fundo da represa, tá bom? Eu vou mostrar rapidinho pra vocês aqui a casa de caseiro e as baias de cavalo. E eu já vou pra lá. A parte da entrada, a fachada, tem uns eucaliptos aqui no meio. A estrada é iluminada, ela é concretada também. Que é um lugar bem alto, o carro sobe tranquilo aqui. E esse é o segundo platô, onde no meio dele tem esse pomar. Tem mais de 5 pés de lixia aqui, pelo que eu pude ver. A casa do caseiro tá bem aqui. Para respeitar a privacidade do caseiro, eu só vou mostrar por fora
Mas essa parte aqui pertence ao caseiro, tem a casa do caseiro nos fundos lá, tem essa parte aqui também. De certo que são para você armazenar suas coisas. E aqui para baixo estão as baias de cavalo, tá bom? As baias de cavalo, são 4 baias de cavalo nessa parte. Você pode ver que tem outro corte aqui para baixo, tem um outro platô. Tá passando a cerca em toda a divisa do sítio. E nós temos uns vizinhos aqui também, ó. Lá na frente, você não tá isolado, não tá sozinho. É um lugar muito bonito, montanhoso, cheio de pastos, uma parte de mata muito bonita. Vamos lá então conhecer o Toboágua e o fundo da represa. E aqui eu vou fazer o seguinte, vou mostrar pra vocês como que funciona. Ele tá parado há um tempo, gente, esse tobogã aqui. Você descia direto na represa. Você pode ver que lá no final, ó, ele escorrega e tem uma rampinha lá no final. Tá vendo ali? Essa rampinha, ela te joga na água. Tudo esse verde que você tá vendo aqui era água, tá? É água por baixo, tem alga agora nesse momento, mas tem uma época que limpa e fica só água, aquele espelho bonito que você pode ver. E mais um deck de madeira bem aqui, ó. Tá vendo um deckzinho ali? Tem um deck de madeira para você tirar foto, né? Para você dar uma pescada. Então, eu vou colocar algumas imagens que nós temos aqui, filmagens do proprietário assim que inaugurou esse tobogã. Fique com o vídeo. Então eu voltei aqui com vocês na parte de cima, na área de lazer, para finalizar nessa área mais bonita. E quero falar para vocês que se tem interesse nesse imóvel, entre em contato com nossa equipe, tem o nosso telefone aí embaixo, nossas redes sociais também. Para mais informações, ligue para a gente, tá? A gente vai esclarecer mais informações sobre documentação. Em questão da internet, a internet é muito boa aqui, o lugar é alto, pega um sinal excelente de internet. Os celulares que eu pude testar foram da Vivo e da Claro, eles funcionam. E quero aqui também aproveitar o final desse vídeo para deixar para você um recado de que nossa imobiliária, nossa equipe está preparada para te ajudar não somente na venda, mas após venda também. Nós damos esse suporte, temos profissionais capacitados que trabalham em conjunto com a imobiliária sobre terraplanagem, documentação, paisagismo, construção. Então tudo que você precisar, a gente tem aqui para te ajudar. E lembrando também, se você não é inscrito, deixe seu like, se inscreva no canal, like para fortalecer, não se esqueça de compartilhar com um amigo e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Eu vou ficando por aqui, deixo meu carinho, forte abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima!